Então você depois descobriu quem você é. Exatamente. Quem você é? Eu sou o pai de Jesus Você é Cristo. o quê? Pai de Jesus Cristo. Se você tem pai. É Espera, você é o quê? pai de Jesus Cristo. Oh, espera, primo. Você é pai de Jesus Cristo? Exatamente.